amiguinhos, tudo bem com você? Hoje, no vídeo de hoje, olha aqui que eu fiz. Olha aqui que eu comprei pra gente. Isso é o mais slime que a gente vai ter que fazer. Uma experiência. E esse é um brinquedo pra brincar. Isso não é de pôr na boca. Nesse vídeo, galerinha, eu vou chamar minha mamãe. Eu apareci! Sim. Oi, galerinha, tudo bem? A Malu já falou, né? Que a gente vai fazer uma experiência. E como será que vai ficar esse slime? Não sei. E aí, como vocês acham que vai ficar? Qual cor vai virar, será? Azul, várias cores pode ser. Então vamos Eu abrir? não sei. Vamos abrir? Mas antes, puxa a vinheta, produção! Uau! Uma colher! Um monte de colher, né? Por que será uma colher que veio? Mostra pro pessoal a colher. Olha, galerinha, uma colher. Só veio umas duas, né? Vamos abrir. Olha. Enquanto eu aviso aqui. Caixas, que eu não sei disso. Vamos ver esses O papéis. que é isso? Vamos Olha, ver. amiguinhos, que legal. Ai, gente, olha. É neon, as slimes. Acho que brilha no escuro. Olha, tem glitter. Mas é bom Já deixar tem. aí, né? Pra gente não perder. Uau, que legal. Eu adorei. Eu vou tirar isso daqui pra ficar aqui. Olha, a gente veio um potinho vazio e os outros todos vieram com corzinhas, ó. Todos neon. Tem rosa, verde, amarelo e azul. Não é pra comer, viu? É, não pode pôr na boca, viu, amiguinho? Viu, amiguinho? Isso não é comida. Isso é brinquedo. Ah, bom. E tem glitter e estrelinhas. Vocês viram, amiguinhos? Veio tudo isso daqui pra gente fazer Olha nosso isso, slime. olha isso, galerinha. Será que brilha no escuro mesmo? Se não brilhar, Que cor que é essa? verde, green, Isso mesmo. amarelo, lero, azul, blue, rosa, pink. Isso mesmo. Então, vamos lá fazer, galerinha? Estão bem animados? Tan, tararã. Amiguinhos, ó, Vai. aqui na caixa já vem marcando... Ui, filha, perdão. Aqui na caixa já vem marcando... Essa mãe aí, ó, já bate tudo. E esse brinquedo é bem lindo. Aqui, amiguinhos, já tem a receita de como fazer essa slime e a gente vai seguir ela, tá? E Vamos pegar então no um final- potinho e escolher uma cor pra fazer, E vai. no final, a gente vai mostrar. Sabe o que vocês podem fazer no final do vídeo? Não, Levar no escuro pra ver se brilha. mão na massa! Agora eu vou explicar pra vocês como que a gente vai fazer slime. Que aqui veio os potinhos pra fazer várias cores. Vários E essas aqui potinhos. são os corantes que brilham no escuro. E A gente esse vai ver aqui se é o brilha mesmo. meu que eu vou usar. Mas antes, inscreve nesse sininho e a gente vai ter que mostrar tudo. Se inscreve aí no canal primeiro, Inscreve tá? no canal que mesmo. Vamos dar um Deixa sininho e primeiro. deixa o like. E deixa o like. Vamos dar uns 5 segundinhos pro pessoal daí de casa se inscrever no canal. Vamos esperar? Eu acho que eles já se inscreveram, hein? Já se inscreveu? Já Então, inscreveram? Vamos lá. Vamos lá. Vai, 4, 2. Eu quero verde e azul. E eu Olha. fiquei com yellow e pink. E eu tô com essas cores. Ó, amiguinhos, aqui na instrução que eu mostrei pra vocês, primeiro a gente vai ter que agitar bem esse ativador aqui, ó. Tá escrito ativador Eu secreto. não sei muito bem o que é isso aqui, mas minha mãe sabe, né, mãe? Esse aqui, gente, é a base. Aí a gente vai colocar um pouquinho dela em cada um dos potinhos pra fazer a slime. A gente vai colocar um pouquinho Isso, da base da base. em cada um dos potinhos. E aí a gente pode adicionar É. o glitter ou o corantezinho. E a gente vai precisar deixar esse slime descansar depois de colocar o ativador por 3 minutos. Vamos colocar essa base nos potinhos e depois colocar o ativador para dar liga no slime.
Aqui na caixa não fala a medida que tem que pôr, então a gente vai colocando até ver mais ou menos. Eu vou fazer primeiro e depois a Malu vai fazer o dela. E agora a gente vai pôr um pouquinho do ativador, tá bom? Isso, galerinha, parece que minha mãe não sabe pôr não, viu? Vamos ver ela, né, galerinha? Eu sei. Vamos lá, ó, um pouquinho do ativador. Que cor que é essa, amiguinho? Amarelo. Isso mesmo. bem. Mostra aqui o amarelo pra galerinha ver como que é. E olha os meus, Ele não é galera. muito líquido, tá Vem ver, vendo? galerinha. Vamos vem jogar o amarelo agora pra ver o que Olha, vai acontecer. amiguinhos. Vem Tá ver o vendo? meu, galerinha. Que cor que é essa aqui? Verde, green, E o outro? azul, blue. Isso aí. E essa aqui é rosa pink. Muito bem. Vamos jogar que já tá, ó, ficando meio cristalizadozinho, tá vendo? Vamos lá. Gente, olha o jeito que ficou. Aí, ó, ficou aqui ainda. Será que assim? Eu acho que agora tem que mexer com a colherzinha. Ó, eu vou pôr um pouquinho de glitter. Olha! Vocês estão vendo isso? Gente, ela tá tomando forma de slime. Olha isso. Galerinha. Olha que legal. Galerinha. Eu acho que minha mãe não sabe fazer porque ela molhou aqui a mesa, então ela não sabe fazer. Mas eu acho que está dando certo, hein? Eu acho que eu sei fazer slime. Olha só, filha, como está ficando. Tá falando? Ó, Maria Luísa. Desculpa. Olha como que tá ficando, ó. Eu vou mostrar pra vocês porque tem que deixar descansando por 3 minutos. Mas ela tá ficando, ó, bem assim, ó. Deixa eu Tá ver. vendo? Olha. Deixa eu ver. Olha. Deixa eu ver. Dá pra ver? Não. Mas aquele corante, ó. Agora De chegou brilhar a no minha escuro. vez. Calma aí. Agora aquele corante de brilhar no escuro, ó. Ficou todo em pedaço e ele não dissolveu, tá? Ele ficou parecendo uma bolinha de gelatina. Eu acho que sua mãe fez errado, hein? Tira certeza. Olha, amiguinhos, eu mirei na slime e acertei na bolinha, ó. Ó, eu já terminei de mexer, tá? E na embalagem fala pra deixar descansando por 3 minutos. O papai vai mostrar agora, olha. Agora é minha vez, galerinha. Será que eu vou conseguir? É. Tá bom, galerinha. Vai, vamos ver. Estrelinhas ou glitter. Pera, Tá bom. agora vamos misturar, galerinha. A Malu vai misturar agora. E depois eu ponho essa cor aqui. Ok. Será que vai ficar Mexe. bom? Mexe, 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 mexe. Mexe Mexe pra bem. ficar duro, duro. Ficando logo. Ai, tá grudado aqui, ó, galera. Tá vendo? Vai misturando, senão ele vai ficar duro. Misturando, misturando, mistura. 2 horas depois. Deixa eu ver na minha. Nossa. Mostra aqui pra galerinha. Será que era pra ficar assim, gente? Olha isso. Olha! Acho que o meu ficou certo, ó, mãe. Olha. Ó, mãe. Olha. Ai, tá meio grudado, galera. Será que eu fiz certo? Sabe o que está parecendo o seu, filha? Não. A teia do Homem-Aranha. Olha, que lindo. Mostra pros seus amiguinhos. Olha a minha. Olha a minha. Estica. Tá vendo? Uau. Olha isso. Eu acho que alguém está ganhando, hein? Sou eu, é? Certamente que sim. Vamos mostrar as duas slimes para ver qual ficou melhor por enquanto. Ai, mãe. Olha só. Vamos fazer o teste do clique. Eu vou fazer o meu. O meu fez clique. O meu fez? Vocês ouviram, E né? olha o meu, galerinha. A minha ficou assim. Não sei se ela ficou meio grudenta. Olha só, ficou bem bonita, hein? Ficou bem legal. Não sei se ela ficou meio grudenta. Vamos ver a da mamãe?
Amiguinhos, eu vou deixar um da mamãe e o primeiro da Super Malu. Vamos pôr um de cada lado, tá? Vamos ver se vai ficar bom essa experiência. É da mamãe, que ela já pegou, tá bem ruim, viu? Olha como tá ficando. Tem uns pedacinhos, ó, que tá meio durinho com glitter, tá vendo? Amiguinhos, agora o que eu decidi fazer? Coloquei tudo no meu e a Malu vai pôr tudo no dela também. Ficou uma super bagunça, né? É super bagunça. Isso aqui, ó. Olha. Aqui. Pensa bem. Vem aqui, produção. Isso resta um cocô. Olha aqui. Olha aqui, olha isso. Isso faz clique, ó. Tá vendo? Pelo menos o cocô faz clique, né, gente? É um cocôzão, né? Amiguinhos, a gente fez as slimes. Não deu muito certo, né? Pelo visto. Essa segunda até deu. Mas como eu falei pra vocês, não ficou como slime, ficou como uma amoeba ou massinha anti-estresse. E olha aqui a minha, ela ficou assim, ó, todas assim minha, e assim que aconteceu a bagunça inteira caiu. Mas deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Vocês acham que valeu a experiência? Foi divertido? Ah, gente, foi bem divertido fazer, muito legal fazer, mas não deu muito certo. Vai a pena, né? Agora Olha a gente aqui. vai ver se pelo menos brilha no escuro, Isso né? aqui tá parecendo uma gelatina amarela. Galerinha, Ah, foi essa a galerinha, intenção. galerinha, vem aqui. Vem aqui, galerinha. Vamos misturar? Que tal misturar todas as massinhas e transformar uma gigante? Boa! Deixa eu pôr tudo. Vamos lá misturar. Olha aqui. Olha isso, galerinha. Pensa bem. Agora sim tá ficando bem legal, hein? Olha isso, galerinha. Aperta Olha bem. Olha, Vamos esse bilhete. eu acho que desde o começo era isso que tinha que fazer, que tinha que ter colocado tudo. Será? Olha como ficou legal. Olha, Olha aqui. Olha aqui. A gente vai apagar a luz pra ver se vai brilhar de verdade. Não tá brilhando. Ficou assim, galera. Ó, ficou assim também, né? Um amarelo brilha, mas olha aqui. Ó. Amiguinhos, olha, a gente fez uma grande bagunça, né? A Malu nem se sujou, mas foi muito legal, foi muito divertido. Você gostou, filho? Sim. Olha, achei que vale a pena, tá? R$26,90. Mas não é uma slime. Ou a gente não soube fazer também, né? Tem essa. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas então, só pra falar pra galerinha, esse laboratório, a massinha, quer dizer, slime, não brilha de verdade, não fica parecendo uma slime, parece mais uma gelatina ou uma amoeba, mas mesmo assim foi bem divertido de fazer. Obrigada por assistir os nossos vídeos e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau!